Olá, eu sou o Paulo Silva Pinto e este é o Poder 360 Entrevista. Estou aqui com o ministro da Controladoria Geral da União, Wagner Rosário. Ministro, seja bem-vindo. Muito obrigado, Paulo, é um prazer estar aqui. Bom, vamos começar uh, com corrupção, que é uma coisa que é o foco do trabalho de vocês, quer dizer, evitar a corrupção no, no, no país. O Brasil é um país mais corrupto do que outros com o mesmo nível econômico? Olha, é, vamos dizer que nós temos um, um alto índice de corrupção ainda no país, mas é um país que ele vem lutando é, fortemente contra esse mal. Eu acho que é um exemplo no mundo quanto no combate à corrupção e é por isso que a gente vem aparecendo em vários casos. Eu acho que a corrupção vem caindo, só que se você pegar os índices hoje que medem a, a corrupção, são índices que verificam a percepção. Então, quanto mais você traz casos à, à tona, mais a percepção da população é que a corrupção ela tá mais, está acontecendo mais. Mas eu acho que os resultados são bons e a corrupção vai ter em qualquer país do mundo. Os nossos índices eram altos, mas agora eu acho que com medidas preventivas e com efetivo combate, a gente vai ter uma redução significativa. No serviço público, o que está sendo feito para aumentar o controle, para reduzir as possibilidades de desvio de recursos? Bem, a gente já desde 2017 houve o decreto 9203, que criou o programa de integridade é, do Poder Executivo Federal. Né? Ele obriga a, os órgãos da administração direta, ao e fundacional, a implementarem programas de integridade. Nós estamos acompanhando isso aí, também trabalhando para trazer medidas efetivas. O que a gente busca é entender os problemas que já geraram corrupção no governo e. Estudando esses problemas, criar controles que evitem que esses problemas ocorram ou que mitiguem a ocorrência dessas, desses problemas. Então, é, é, a gente vem trabalhando, o governo vem se dedicando, eu tenho certeza que essas medidas vão ser sentidas aí é, em curto espaço de tempo. A gente já verificou, pelo menos eu acho que no noticiário, nesse, uhum. nesses últimos seis meses, nós já tivemos, não temos recorrentes casos de corrupção envolvendo ministérios. Envolvendo, isso já é fruto de um trabalho que vem sendo feito e que... Vai trazer resultados positivos para o país. Agora, muitos funcionários públicos eh, se queixam de que uh, eles vivem, uh, eles têm que lidar com muitas amarras por conta desses controles. E muitas vezes eles correm risco de colocar o patrimônio deles em perigo por uma coisa que é um erro formal e não, uh, e não um caso realmente de desvio de dinheiro. Como o senhor vê esse problema? É, eu acho que, com o passar do tempo e os casos de corrupção acontecendo, nós passamos um período grande do país com a impunidade muito grande. Então, os órgãos de controle iniciaram uma tentativa de sancionar mais esses casos e talvez em alguns momentos tenham extrapolado. E quando você sanciona alguém que era inocente, isso gera um medo generalizado. O pessoal chama até de apagão das canetas. Chega uma hora que ninguém quer mais assinar porque não quer ser responsabilizado. Eu acho que. Houve um, uma percepção de que isso estava acontecendo. Uhum. Houve a edição de uma mudança na Lindebe, uhum. né, na lei de introdução do direito brasileiro, que colocou algumas regras. Uhum. O governo agora soltou um decreto regulamentando que qualquer pessoa só pode ser sancionada caso ocorra um erro grosseiro ou dolo. Então a gente está tentando dar um pouco de racionalidade a isso, para que as pessoas não se sintam... É... Intimidadas no seu, no seu dever de, de, de melhorar o serviço público, de prestar um serviço público de qualidade. Então, eu acho que realmente isso ocorreu, mas a gente já está resolvendo e eu tenho certeza que a atuação séria dos órgãos de controle, numa conversa bastante aberta com gestores, vai permitir que a gente consiga trabalhar, inovar sem, sem que os controles venham atrapalhar isso. O senhor acha que há espaço para mudança, para melhora nisso? Sim, a gente já está fazendo isso, já está procurando trazer é, uma maior segurança. Eu acho que esse decreto que saiu agora do governo é um decreto que ele traz bastante segurança para o gestor. Assim. Por quê? Em que sentido? No que sentido de evitar que o gestor possa ser punido simplesmente pelo fato daquele, uhum. daquele programa não ter dado certo uhum. ou por meras suposições. Se eu não consigo comprovar que foi um erro grosseiro dele. Uhum. Ou que houve dolo naquela. ou um caso de corrupção específico, onde a pessoa queria desviar dinheiro e você, por exemplo, pegou o dinheiro já na conta da pessoa. Uhum. Alguma coisa. Fora isso, não há por que sancionar a pessoa. Isso é muito mais para a gente aprender com o erro e criar medidas preventivas para evitar que ele volte a acontecer. Agora, há crítica também do outro lado. Né? Quer dizer, essa lei que o senhor mencionou foi muito criticada por, por pessoas dos órgãos de controle que disseram que uh, se estava abrindo. A possibilidade de corrupção, quer dizer, você estava recuando no controle. Como é que o senhor vê essas críticas? Não, não há, não há é, recuo nenhum. Participei de vários simpósios e encontros sobre isso. Algumas pessoas falaram, ah, mas eu não tenho poder de investigação, como é que eu vou verificar se houve dolo? Eu, se você não tem poder de investigação, você não poderia ter poder de sanção. Uhum. Se você não consegue investigar um caso para saber se alguém é culpado, como é que você quer punir alguém? Uhum. Todo bônus. Tem um ônus. Uhum. E as pessoas têm que saber esse ônus. Se você investigou e não conseguiu chegar à comprovação de que aquela pessoa está envolvida, que houve dolo naquela atuação, ou que ele agiu com um erro grosseiro, você descumpriu uma norma clara de conhecimento, não há por que sancioná-lo. Então, eu acho que é uma. É, a gente tem que equilibrar as forças. A gente não pode querer combater a corrupção a qualquer custo. Sancionando pessoas que, que, onde não existe comprovação de que ela tenha cometido ilícito ou que tenha obtido um proveito ilícito fruto daquele, daquela ação dela. E eu também não posso ter um mecanismo extremamente leniente a ponto de ninguém ser sancionado. Então eu acho que o decreto ele traz um, um, um meio do caminho. Claro que toda mudança traz alguns ruídos, mas eu tenho certeza que vai ser bem trabalhado e todos vão ter um entendimento de que foi um decreto muito inteligente. O número de funcionários que são demitidos do serviço público por desvios ainda é muito pequeno, né? Assim, é, proporcionalmente é baixo, em termos absolutos é alto. Uhum. Né, nós temos aí bastante servidores já sancionados nos últimos anos, desde a criação do, do sistema de, de correição já são acho que praticamente 7 mil servidores acho, e foram demitidos que foram perderam foram demitidos. Foram só no casa. último ano foram seiscentos e quase 650 servidores então, é, eu acho uma quantidade relativamente grande mas se você pegar a proporção disso aí em relação a todo o funcionalismo público federal ele não é tão alto assim mas quando a gente apresenta isso qualquer simpósio a nível mundial as pessoas se acho que uhum. bem na nossa frente só uma china da vida alguma coisa uhum. do tipo mas é isso demonstra que não existe impunidade no governo. Se você está uhum. demitindo 650 servidores ano, isso aí é uma é uma quantidade grande de servidores. Isso já traz um um efeito preventivo das pessoas pensarem melhor nos seus atos. Tá, uh, voltando à questão da, da inibição da, da ação, quer dizer, fala -se, o senhor falou de, de apagão das canetas. Tem gente que fala de trava -jato, né? Quer dizer, é, por conta das investigações ninguém quer fazer nada. O senhor acha que Uh, esse problema da, da falta de, uh, de ação ou até de inovação, que é uma coisa além, ele existe hoje ou não? Olha, eu acho que em alguns setores nós reparamos claramente que as pessoas, uhum. os funcionários públicos foram se ajeitando assim. Ah, vou, entre fazer alguma coisa e correr o risco de ser sancionado ou não fazer nada e continuar do jeito que está, eu vou optar pela segunda opção. Esse é um uhum. problema grave, é um problema que... A gente notou, não é à toa que uhum. foi editada uma lei, uma mudança de lei e um decreto. Uhum. Mas eu, eu acho que os passos para a melhoria disso já foram dados. Né? Ocorreu uma parada, e eu acho que ela já está sendo retomada, os servidores estão ficando mais cientes, os órgãos de controle também estão vendo que uhum. precisam ter um cuidado muito grande para, para uhum. se tocar qualquer processo contra alguma pessoa. É... E a gente tem que ter um bom senso. Não adianta... Sempre quando a gente tem situações como essa... Uhum. As pessoas que são contra qualquer sanção vão para o extremo dizendo, uhum. alegando, por exemplo, que são punidas a qualquer coisa. E os outros que querem punir a qualquer momento fala que qualquer coisa que se mude está fortalecendo, a cor... o... Uhum. enfraquecendo o combate à corrupção ou fortalecendo a corrupção. Uhum. O meio termo sempre é o melhor caminho e eu acho que a gente está no meio termo. Quais áreas são mais sensíveis no governo? Olha, se a gente... Eu não vou falar assim, uma área específica setorial, eu vou falar, acho que a área uhum. de compras públicas. Uhum. A área de compras públicas é uma área muito preocupante no governo. A gente tem um, um modelo de compra que é bastante uhum. é, dividido, né? e, uhum. e cada área tem seu, seu. cada ministério, cada órgão tem sua área de compras. Cada ministério possui diversos órgãos em cada estado, você vai em cada estado, você vai ter uma área de compras específica. Uhum. Muitas das vezes não é uma área muito valorizada, as pessoas já colocam, uhum. e comprar não é uma coisa simples, uhum. principalmente comprar no governo. Uhum. E os riscos são muito grandes, é aí que você tem um trato muito grande. As outras áreas também que são muito preocupantes são as áreas de regulação do governo. Toda área que você gera uma regulação, você gera uma aproximação maior entre o público e o privado e, por óbvio, uma maior capacidade de corrupção. É, então essas essas áreas são sensíveis em termos de corrupção e são áreas que a gente está atacando quando a gente está olhando o programa de integridade a gente procura identificar esses focos de problemas então por exemplo na área de compras públicas uhum. nós hoje já desenvolvemos um sistema e aí aí pelo lado da inovação auxiliando o controle uhum. um sistema de análise de licitações e contratos onde ele todo dia ele vai lá e baixa toda a base do comprasnet que é o sistema de compras do governo uhum. e ele analisa é, possíveis casos de corrupção através de mineração de, de texto e nos traz ali indícios de casos de corrupção. Então é, uhum. é uma área que a gente vem trabalhando para melhorar, uhum. assim como outras sensíveis. O programa de integridade tem essa característica de identificar realmente os problemas mais sensíveis e dessa maneira a gente vai trabalhando para melhorar o governo como um todo. E é, é possível fazer um processo de compras ou uma, uma, uma obra, ou contratação de uma obra de forma. Com, com total lisura, mas ser ineficiente nisso, quer dizer, comprar demais e acabar não usando bem. É possível melhorar a gestão disso mantendo a lisura? Sim, é completamente possível. A gente verifica, principalmente nas obras, conversar com qualquer engenheiro, uhum. hoje é, os problemas estão nos projetos muitos projetos errados, uhum. e isso acaba gerando depois diversas repactuações na obra que fazem com que essa obra vá aumentando de preço. Uhum. Então, muitas das vezes, você tem um aumento muito grande de preço que não é fruto de corrupção, ele é fruto de, uma, de um planejamento ruim. Uhum. Mas você tem os dois casos também, que você tem um planejamento ruim, com superfaturamento. Uhum. Então, eu acho que os dois lados têm que ser trabalhados. Um, tra um lado de planejamento melhor do governo como um todo, né? e isso aí vai gerar melhores. Contratos com menos possibilidade de desperdício. Nós temos também agora, a Lei 8.666 está para ser modificada, nós pois temos é. um projeto de lei. Uhum. Ali também tem alguns assuntos bastante interessantes: é, como a gente fazer um seguro dessas obras e passar um, acabar com aquela uhum. possibilidade que nós temos hoje, praticamente quem faz o projeto não faz a obra. Então, uhum. agora fazer como se fosse uma contratação integrada, com todos esses processos dentro, na responsabilidade de uma só empresa. Essas mudanças eu acho que elas vão trazer um, um ganho significativo uhum. para as compras públicas no Brasil. E tem os famosos aditivos, né? Tem. Que são, que o senhor mencionou um pouco aí, que são um grande foco de corrupção. Uh, o que fazer com isso? O aditivo já vai ser bem resolvido com, se resolvendo o planejamento. Porque o aditivo normalmente é um erro de planejamento. Uhum. Nesse, porque se tivesse tudo exatamente como foi planejado, não teria aditivo. Né? Claro. É, então a gente tem que em vez de gente ficar combatendo os aditivos vamos voltar atrás e vamos resolver o problema do planejamento eu então, acho que, esse que é isso que é o grande problema eu também trago o seguinte é, proibir o aditivo ou limitar seria uma solução ou não eu acho que não eu acho que a gente tem que voltar atrás porque o aditivo ele pode acontecer por, por diversos motivos mas eu tenho certeza absoluta se o planejamento tivesse melhor não teria tantos aditivos pode ter tido até alguma mudança alguma coisa que não fosse possível prever no planejamento o aditivo ele existe para isso. Né? Ninguém consegue. A gente vai fazer uma obra dentro da nossa casa, uhum. nunca sai o valor que a gente imaginou no início. Uhum. A gente, tudo bem que a gente não é especialista em planejamento, acho que o governo já tem um, uhum. um background que permita a ele fazer análises melhores de projeções futuras. É claro que ele vai repetindo aquelas compras, ele vai vendo o que é melhor. Uhum. mas é, eu acho que o problema está no planejamento mesmo. Se a gente resolver o planejamento, a gente, o problema dos aditivos cai bastante. E a outra solução é essa, a gente não ter obras, por exemplo, um tipo de compra que é as obras, não ter obras onde uhum. você tem uma pessoa fazendo projeto, uma pessoa fazendo obra, outra pessoa fiscalizando. A mesma pessoa vai ter que fazer tudo, a mesma empresa mesmo vai ter tempo, que fazer porque tudo. Porque esse modelo que foi feito para gerar uma certa separação, o que ele gera é o seguinte, quem faz o projeto uhum. inicialmente, uhum. ele vai... Vai a outra empresa fazer a obra. Quem fez o projeto não pode fazer a obra, mas pode fiscalizar. Uhum. Então, quando você pega um erro dessa empresa, que ela verificar, o erro foi no projeto, ela pode entrar em conluio com a empresa e falar: Olha, eu não, eu executo aqui a menos e também não, não levo o seu caso de de erro de projeto, então aqui já está errado, vamos fazer um aditivo. Então, a fiscalização também já não se torna tão, uhum. tão efetiva. Então, eu acho que essas mudanças de problemas que já foram identificados recorrentemente em, em obras no Brasil, resolvendo isso na nova norma, eu acho que já diminui bastante o problema. Agora, isso, como o senhor falou, está no Congresso. Quando que deve se tornar prática isso? Olha, não, não sei, eu sei que já está na pauta, uhum. eu espero que esse ano a lei venha seja aprovada. Tá. O senhor mencionou uh, a relação entre uh, entes públicos e privados, entre fornecedores e o governo, uh, e, uh, tanto na, na questão de fornecimento quanto de uh, regulamentação, Sim. né? O regulação. Uh, o contato entre agentes públicos e privados também é um problema e há uma preocupação com a regulamentação do lobby. O que, que se pode esperar nessa área? Bem. É, vamos é, primeiro entender que o lobby é uma atividade legítima? Né? todo uhum. mundo faz lobby a qualquer momento. sempre uhum. você está representando o interesse que você tem para outra pessoa. É, uhum. sempre, esse interesse pode ser legítimo ou ilegítimo. Uhum. Né? então é, o lobby sempre vai ocorrer. o que acontece hoje é que esse essa representação de interesses que o privado faz junto ao público Visando muitas das vezes modificar as decisões daquele agente público, ela acontece às escuras. Ninguém sabe quem se reuniu com quem. Então a gente tem que criar uma norma que traga uma obrigatoriedade, e eu acredito que essa obrigatoriedade tem que ser voltada para o servidor público, uhum. para que esse servidor público dê transparência a essas relações entre público e privado. Então, por exemplo, se eu recebo um grupo que representa um determinado setor. É, produtivo, por exemplo, e ele me convence a soltar normas específicas que visam, que tem um objetivo beneficiar aquele determinado grupo. Uhum. Tem que ter claro que aqui, tem que estar claro para a população que aquele grupo te influenciou na sua decisão. Uhum. Né? Então é a regulamentação que a gente imagina do uhum. lobby, ela vem voltada para a transparência entre a relação entre esse contato do público com o privado. Uhum. Então é a gente tem. Vem trabalhando num decreto de agenda, que eu acho que praticamente chegamos no texto final, estávamos debatendo com outros ministérios. Uhum. É, agora, Isso pode ser resolvido por decreto? Internamente no Poder Executivo Federal, a gente pode resolver por decreto. Agora, quando a gente parte para uma regulamentação de uhum. todo o governo, aí é um projeto de lei. Existe um projeto de lei em andamento é, no Congresso. Uhum. Esse projeto de lei ele não resolve o problema do lobby, infelizmente ele, uhum. ele mais traz é, um, um cadastro de lobistas e algumas vantagens como uhum. acesso livre a dependências para os lobistas. Isso é bom para eles. Que outra coisa. Não é o que eu tô te falando. Pra... Resolve Nossa. talvez um problema de acesso à instalação do lobista, uhum. mas o problema uhum. da da falta de transparência uhum. na relação público-privada o decreto não trata. Uhum. O decreto não, uhum. perdão, uhum. o projeto, uhum. de projeto de lei. Então nós Fizemos um projeto de lei também, mais ou menos nos moldes que a gente está fazendo o decreto, porque o nosso decreto não é de lobby, é de agenda, uhum. é, mas ele trata o, o, essa relação entre o público e o privado. E aí a gente levou a, a, ao Congresso, né? Através para que seja debatido. Então nós temos hoje dois andamentos nesse processo. Um do projeto de lei, que está lá no Congresso, e outro do decreto. É, o decreto... Eu vinha debatendo com os ministérios envolvidos, debatemos com a economia, debatemos com a justiça, chegamos a um texto final que, que realmente tornasse o decreto execuível, e agora, provavelmente, até a semana que vem, a gente está levando para a Casa Civil, e aí segue os fluxos normais para a publicação. E aí, nesse caso do decreto, basta o presidente da República assinar e ele. Passa a valer imediatamente. Imediatamente, mas lembrar que ele só vai no ser aplicado no âmbito do Poder Executivo Federal. E o que que ele vai trazer de mudança em termos de agenda de Ó, transparência? A Lei 2803 já obriga determinadas autoridades a ter a agenda. Uhum. O que a gente está deixando claro lá é que caso é, cada órgão verifique que além das autoridades previstas na Lei 2.803, que são os DS de 5 para cima, é, se eles acharem que outras pessoas. Uhum. Tem que ter sua agenda publicada, eles vão ter que botar em documento específico e publicar a agenda desse pessoal. Uhum. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto que ele é importante é o seguinte: caso a reunião seja de representação de interesse ou de lobby, como nós chamamos, uhum. essa reunião vai ter que ser, as informações vão estar mais qualificadas. Uhum. E lá nós vamos deixar claro que cabe ao agente público mesmo que essas reuniões não ocorram no ambiente de trabalho, mas se elas se relacionam a trabalho, hum. elas têm que estar no constando da, do, da agenda. Quer dizer, se for um almoço para discutir tá. coisas de interesse de um de um ente privado, ele um, vai ter que registrar um, uma reunião de almoço. Tá. É, além disso, a gente está criando, que não vai ser aplicado imediatamente, porque a gente vai fazer um piloto. Mas a gente criou um sistema. Hoje, se você quiser ver a minha agenda ou a agenda de outro ministro qualquer ou de qualquer autoridade que estiver previsto um DS6, um secretário executivo de um ministério você vai ter que entrar lá na página do ministério buscar a agenda nós estamos criando um sistema único que vai compilar todas essas agendas você vai poder consultar quem se reuniu com quem em qual situação dá para filtrar por eu posso por o nome de uma empresa e ver se ela aparece exatamente em diferentes da empresa ou de qualquer pessoa física ao longo de muito tempo exatamente em... Tá. É, claro que a gente não vai alimentar os dados do passado, que a gente tá. não vai ter possibilidade, mas a partir desse momento que estiver implementado. Uhum. A gente tem um cronograma que praticamente a gente só vai estar tá com, com o sistema rodando 100% a partir do ano que vem. Tá. Mas o decreto já vai trazer a previsão do, do sistema também. Da informação. Acho que isso vai ser, um, acho que um grande avanço para a gente ir jogando luz. Dentro do decreto também uhum. nós tratamos ali da previsão de que pagamentos de viagem de agente público para eventos, uhum. recebimento de brindes, tudo tem que estar especificado. Uhum. Essas autoridades vão ser obrigadas a ser especificadas nesse sistema uhum. que, estar, que vai estar aberto à população para que a população possa fazer o seu controle social. É nos Estados Unidos a, a, a transparência chegou ao ponto de dizer todas as pessoas de determinada empresa que entraram no órgão público, seja na CGU, no Ministério da Economia, no, no Ministério da Justiça, qualquer órgão. Uh, isso seria possível aqui, independentemente da agenda publicada? Bem, eu não, não vejo com bons olhos publicar isso, em, por exemplo, em transparência ativa, uhum. é porque você tem também a proteção dos dados pessoais das pessoas. Uhum. A pessoa não, a, o, o público, os órgãos públicos têm que dar transparência dos seus atos mas um servidor, onde um, uma pessoa, um cidadão qualquer uhum. que vá a, qualquer, a um órgão público, não quer que que seja publicado na internet, a entrada dele no órgão, eu acho que isso aí é uma discussão importante. Os Estados Unidos ele abre muita coisa, mas outras coisas também eles têm uma segurança uhum. é, de informação muito maior que a nossa, uhum. é, ou seja, eles retêm mais informações e dão menos transparência. Isso é característica de cada país. Mas eu acho que, principalmente por causa da, dos dados pessoais, essa, esse tipo de informação não seria possível. Mas só para entender, no caso de representação de interesse, aí terá sim a informação, sim, inclusive porque, com o nome da pessoa. Porque, porque, aí, porque ele aí não é, é claro. que ele está visitando um órgão. Uhum. Ele está indo tratar com uhum. uma autoridade acerca de algum assunto de interesse público. Então, nesse momento, é, não há dado pessoal a ser preservado. Caso ele queira ter seu dado pessoal preservado, uhum. não vá ao encontro do agente público. E o conteúdo da reunião, o senhor mencionou que vai ter alguma, alguma divulgação sobre isso? A gente coloca sempre o assunto, mas nos casos de lobby a gente vai trazer quem que essa pessoa está representando. Uhum. Esse é um dado importante: ou seja, aquela pessoa que está ali, ela representa que grupo? Uhum. E quais os objetivos dela? Qual a mudança de decisão que ela quer influenciar? Uhum. Qual é a influência que ela deseja exercer sobre uma mudança de decisão do agente público? E o resultado dessa influência vai aparecer depois quando se tomar a decisão. É... O agente público ele vai ter que agir conforme os seus convencimentos, uhum. mas pelo menos vai estar claro que ele recebeu uhum. A B e C uhum. e que os objetivos da reunião foram esses, esses. E uma, uma regra que alguns defendem é que é, se, tenha, uh, se ouça uh, uh, diferentes uh, entidades ou, ou empresas envolvidas naquela questão. Uh, se ouviu A, tem que ouvir B também, talvez até com o mesmo tempo. Enfim, como é que o senhor vê essa exigência? Sim, isso é um princípio advindo. Do, com todo o país que você vai estudar lobby, os países trazem muito a, a visão desse princípio da igualdade né? ou da isonomia. Ou seja, se eu vou tomar decisão e eu abro espaço para ouvir um grupo, por que não ouvir o outro grupo? Os dois lados. né Os uhum. lados precisam ter... Uma certa isonomia de representação de interesse. Uhum. É, esse problema ele vai trazer uma a, uma conscientização grande de gestores de procurar buscar fazer audiências públicas, previamente, uhum. porque se você for ouvir todos os setores para tomar uma decisão, uhum. dentro desse princípio da isonomia, talvez seja praticamente impossível manter isso. Uhum. Mas a gente tem a figura da audiência pública, uhum. que é um chamamento que você faz para discutir um determinado, e aí você está aberto a todos. Uhum. então essa é uma maneira muito efetiva de se resolver esses problemas e evitar esse, esse qualquer suspeita de você estar dando mais um, uma ênfase ou um atendimento mais qualificado para um determinado grupo quer dizer determinar que uh, tenha o mesmo uh, tempo de atendimento uh, em conversas reservadas isso eu acho que não vale a pena não eu acho que não eu acho que não porque às vezes até a demanda que cada um traz Pode ser um assunto de cinco minutos ou vinte. Nem sempre eles vão estar demandando a mesma coisa. Às vezes um, um grupo vai trazer cinco assuntos, o outro traz só um. Como é que eu vou igualar o tempo? Eu acho que não, eu acho que dá para a gente agir previamente. Por exemplo, é, recebi um grupo, começou a chegar muitos pedidos, vamos fazer o seguinte: faz uma audiência pública, capta a informação de todos e resolve porque o agente, o, a autoridade normalmente ela tem uma agenda já puxada, ela tem que trabalhar internamente. Uhum. Se ela passar o dia todo em reunião e existem pedidos, é, uhum. tem ministros que recebem quantidade de pedidos de audiência absurdos, uhum. então é praticamente impossível ele receber todos no seu gabinete. Entendo, ministro, os acordos de leniência que são uh, que são feitos a partir das delações premiadas, né, de executivos de empresa que que admitiram Uh, ter praticado atos de corrupção. Uh, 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 há muitas a uh, críticas de que o Estado acaba abrindo mão de uh, ao fazer um acordo acaba abrindo mão de recuperar uma parte dos ativos a que teria direito. Como é que o senhor vê essas críticas? Bem, é, é, as críticas elas são sempre bem-vindas porque elas nos fazem crescer estudar, mas são críticas, principalmente esse tipo de crítica, são críticas é, que não são Baseadas em, em fundamentos claros ou em argumentos uhum. realmente que nos façam é, mudar nosso pensamento. Bem, é, quando eu vou analisar algum tipo de, de abrir mão de alguma coisa para ganhar outra, uhum. eu tenho que ter essa alguma coisa. Não adianta a União falar, hoje eu tenho 100 bilhões em ações uhum. judiciais em andamento. Então eu tenho hoje. Uma possibilidade de arrecadar 100 bilhões. Tudo bem. Quanto você arrecada? Quanto arrecada? Ó, os dados que eu tenho que de todas as ações que entraram ano passado, uhum. a AGU conseguiu recuperar 470 milhões de reais. Das que já estavam em andamento das que. De, das do estoque? Estoque geral: 470 uhum. milhões de reais. São os dados que eu, que eu escutei numa palestra da AGU esses dias, do, uhum. do pessoal que trabalha com essas ações que vêm. É, das tomadas de contas especiais que o TCU vai lá e, e imputa o débito a alguém. E nos oito acordos de Lenência já assinados? Os oito somam 9,5 bilhões, já com 2,1 bilhões em conta. Uhum. Não estou falando de um milhão de ações, eu estou falando de oito acordos. assim Para você ter uma noção e a gente ser mais claro, uhum. normalmente, de todas as ações que a GU entra, a Advocacia-Geral da União entra para recuperar ativos, praticamente. Sim, da, de todas as ações, 50% são considerados procedentes. Ou seja, 50% já morrem no caminho. São procedentes. Das 50% procedentes, uhum. a recuperação da AGU fica entre 10% e 15% dos valores solicitados. Ou seja, dos valores que eles entram na ação, eles recuperam dos 50% procedentes, 10% a 15%. Então vamos dizer que estamos aí no melhor resultado, 15%, 7,5% do valor total, porque os outros 50% já morreram. Uhum. Os acordos de leniência chegam a 65%, 70% do valor. Então, assim, uhum. eu tenho que comparar uhum. com 7,5%, 10%. Eu não tenho que comparar com o que eu imagino que vai entrar. É, Quantos bancos, quando tem praticamente títulos podres, vão lá e abrem mão e dão baixa nos seus balanços por causa daquilo ali? Não adianta ficar com a ideia do que eu poderia ganhar, porque tem muita gente que não vai pagar como muitas pessoas eu falo essas empresas se elas quebrarem elas não vão pagar o governo a realidade é essa elas têm uma série de compromissos e, e infelizmente o governo vai vai ficar sem esse dinheiro e o tem acordo, alguma vantagem além do dinheiro que entra tem muito nesse, a, nesse eu acordo. acho que o dinheiro é um aspecto né que é o que a gente chama de aumento da recuperação de ativos agora nós temos o aspecto da Alavancagem investigativa, ou seja, a partir do momento em que essa empresa colabora, eu recebo um, uma quantidade de informações que me permitem é, aprofundar nessas investigações e com isso conseguir recuperar mais recursos. E vocês vão atrás de outras empresas? Nós vamos envolvidas. atrás de outras empresas e abrimos ações contra outras empresas e pessoas físicas também. Quantas ações foram uh, criadas a partir desses acordos de leniência e um De cabeça eu não sei, mas assim eu posso lembrar que só uma empresa. Trouxe mais de 100 pessoas jurídicas envolvidas em casos de corrupção. Eu acho que não, não todas vão ter processos abertos, porque às vezes muitas das vezes vão faltar provas, uhum. mas que vá um terço dessas empresas, já são 30 empresas aí. Eu acho que pelo menos umas 50 trabalhos já devem ter sido abertos, tanto quanto a pessoas físicas quanto a pessoas jurídicas, pelo menos, de todos os acordos fechados. Então isso permite uma investigação mais profunda e a recuperação de mais ativos. Além disso, nós temos a implementação de integridade nessas empresas, que é a mudança de cultura dessas empresas, que eu acho mais importante uhum. dos aspectos para o futuro. Criar um ambiente íntegro para a gente evitar que isso ocorra. Né? A gente sempre procura trabalhar a integridade no âmbito público e no âmbito privado. Tem que ter os dois lados da moeda. Se alguém paga a propina, alguém recebe. Então, você tem que atuar nos dois. E quando você pega essas empresas, são grandes empresas, e elas passam a atuar nessa integridade, ela consegue fazer com que toda a sua cadeia, todos os... As pessoas que relacionam com ela também têm um programas. Isso vai gerando um, um ambiente positivo. E essas empresas são acompanhadas pela, por, pela CGU na implementação de seus programas de integridade. Então, é, se eu fosse destacar, eu destacava esses três pontos: aumento da recuperação de ativos, alavancagem investigativa e implementação de programa de integridade, mudança da cultura dessas empresas. Perfeito. Ministro, para a gente chegar ao fim do nosso tempo. Uh, o senhor quer acrescentar alguma coisa ao que a gente conversou aqui? Não só agradecer a oportunidade, dizer que a gente vem trabalhando de forma uhum. é, bastante pesada e, e, e bastante produtiva na, na, na implementação desses programas de integridade. A gente vem apostando muito em estudar os casos de corrupção e realmente criar medidas efetivas para evitar que eles ocorram novamente. Uhum. Eu acho que eu tenho ido em vários é, órgãos, tanto órgãos de transmissão direta ou indireta, como empresas públicas, sociedade de economia mista, que estão implementando programas de integridade. Eu acho que isso vai gerar uma mudança é, na visão de corrupção do país. E esse é o caminho a ser perseguido. Nenhuma mudança se faz da hora para outra, é um processo, mas o processo está sendo feito, já foi iniciado e isso só faz com que o país cresça. Muito obrigado por essa entrevista, ministro Wagner Rosário. Seja sempre bem-vindo aqui ao Poder 360. É uma honra estar aqui no, no Poder 360.